Governo liu-se si reunião Conselho-Ministro, nomea diretor-média online Tempo Timor, J. Antônio Belo, Odissei Presidente Conselho-Administração Rádio-Televisão Timor-Leste rttlp ba período tinangat. Governo fute de se jão aprova-resolução Governo, com a generação ba atual Presidente Conselho-Administração Rádio-Televisão Timor-Leste RTTLP Francisco da Silva Gari. Liu-se si proposta Ministro Assuntos Parlamentares no Comunicação Social, Francisco Martins da Costa Pereira Jerônimo. Ministro Presidência Conselho-Ministro Fidelis Manuel Leite Magalhães Teten decisão ne baseia ba ponderação ponto de vista no preocupação com siranebe maca ministro assunto parlamentares no comunicação social Iha horiba oin belehadia na utan serviço empresa estatal aprova a exoneração é ba atual presidente do conselho administrativo rádio e televisão Timor Leste no hálo fale nomeação ba presidente fun senhor José António Belo ba período de tinanhat a uh, proposta de nenh, mãe rusice, senhor ministro, assuntos parlamentares e comunicação uh, social. Antes nenh, o g. Antonio Belo resigna Angola na né, ausência cargo no dar diretor media online Tempo Timor e falou então lulu fula abril tinang nenh. Né. dos Santos, Sejarro Guitars, gmn.